Última notícia aí do Globo Esporte. Tu não foi pra Turquia não, maluco? Tu foi pro Vasco? Não, eu sou Vasco. Tu é Vasco, ninguém sabia disso. E você lá no Flamengo ganhando títulos? Não, aqui Não. Aqui é esse Vasco. ano é campeão da Série B. Ganhou tá bom, pra subir tá bom, ganhou tá bom, o Vascão tá bom. Com a câmera aqui, foca em mim aqui. O Vasco é um exemplo pra criançada, pra molecada de hoje, porque ano passado o Vasco repetiu de ano. Verdade. E esse ano caprichou, estudou mais. Vem Raniel pra bola, lentamente correu, bateu, gol! É o pior futebol do Brasil. É verdade. Quem quer espetáculo, vê o Circo Solé. E o Globo Esporte veio a um dos espetáculos mais impressionantes do mundo, o Cirque du Soleil. Exatamente. Espetáculo, vê o Circo Solé. Vê o Circo de Solé, mané. Yuri Lara. Era o latido, né? É rufo, rufo. É isso aí. Chega aí, meu irmão, vem cá. Que isso aí? Por que o Tite ainda não chamou o Yuri Lara, meu? Por quê? Por quê? Esse aqui é a Porque a indignação panelinha dele. Ai, pai. Porque a torcida, geral sabe que o cara é bom. Não é porque ele tá no Vasco, não. Não é por causa disso, não. O Flamengo no Botafogo. Nada a ver. O cara é bom, o cara é bom. Impressionante. Mas o dia do Vasco não foi ontem? Segunda, né? Mas o cafezinho passa na terça, que é a terceira divisão que o Fluminense foi. Estádio Heriberto Rios em Criciúma no último sábado. O Vasco vem se sentindo em casa, mesmo quando joga longe de São Januário nessa Série B. É tipo um caldeirão itinerante e os números estão aí para comprovar. O time tem o melhor aproveitamento como visitante na competição. São 13 pontos conquistados em 8 jogos. Isso pra gente tem que ser normal. Nós somos um time vencedor. E time vencedor curte a vitória hoje e amanhã já pensa no próximo. O próximo jogo é fora de casa de novo. O time enfrenta o Sampaio Corrêa sábado em São Luís. Figueiredo, Thiago Rodrigues e Andrei não jogam porque levaram o terceiro cartão amarelo. Mas o técnico Maurício Souza espera contar com a volta do Nenê e do Gabriel Dias, que se recuperam de lesão. Semana para testar os substitutos e buscar mais uma vitória longe de São Januário. Atenção vascaíno, Alex Teixeira aceitou a proposta do Vasco, minha gente. Está pertinho de ter o retorno anunciado pelo clube. Ele teve uma reunião com a diretoria hoje de manhã e deve ser confirmado como reforço até dezembro. O Alex Teixeira, revelado pelo Vasco, jogou a última temporada pelo Besiktas da Turquia.